Gabriela Saraivá e hoje cheguei aqui no Grand Mercury. Teve o lançamento da minha música e 19 horas tem do meu clipe. Eu estou muito ansiosa. E eu chamei alguns amigos, inclusive tem dois ali. Chega mais pessoas e a gente vai lá pra nossa e acompanhar tudo comigo. Gente! Ó, chegou mais gente. Ainda falta, mas ó. Então, Bianca, Ju, e agora a gente tá na piscina. Arrumando coragem pra entrar. Ninguém... Ah, já entraram, né? O cabelo tá todo molhado. E aí, meninas? Vocês vão entrar? Eu acho. Cara, aqui é muito bonito. De verdade. Olha a vista que a gente tem. E eu tô muito ansiosa. 19 horas lança meu clipe. Meu coração tá a mil. Acho que todo mundo vai gostar. Meu cabelo tá bem do lado. Ó, oh, amigo que é amigo sabe a música do amigo. Será que vocês sabem? Sim. 1, 2, 3 e... Deixa o mar levar com a maré. O meu paraíso é você. Que eu adorei. Não. Joga, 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 joga. Joga, joga, joga. Vai, Ju, vai, Ju. Vai, amiga. Joga. Gente, o que é isso? Ela ia me jogar junto. Luca, se anima. Vamos entrar na piscina? É. Julie! Tu também vai entrar na piscina? E Bianca também vai entrar na piscina. Pode? Aqui, piscina. Pode, tia Ana. Piscina. Piscina, né? Ai, não posta com roupa. Ah, tá. Os telefones, cadê? Tá todo mundo aqui, ó. Sem essa, sem essa, sem essa. Eu vou entrar, hein? Olha no bolso. Poxa vida. Ah. Olha aqui, eu queria muito entrar, mas infelizmente. Assim, eu falei que eu ia entrar de cabelo preso e com aquele boné, mas eu desisti. Entrei, molhei o cabelo. Pô, voltamos todo mundo. Saindo da piscina, né? Que tá mó frio, né? É, deixa eu ver se tô bonitinho. Olha, como parecendo. E daqui a pouco lançou meu clipe. Agora estamos cheirosas. Teve gente que não tomou banho, né? Foi o Vitor, eu acho. Quem não tomou banho? A gente só o Vitor. Ó, ele também não tomou banho. Eles dois. Ó, o Felipe. Sabe quem é? Não tomei banho. Não. E apesar de ter pessoas meio porcas, né? Tem uma coisa aqui que é muito linda. Que é a minha mesa feita pela tia Kátia. Kátia Festas, arrasa sempre. E ó, que coisa linda. Muita coisa bonita. Queria agradecer a todo mundo que fez, todo mundo que ajudou, porque é muito bom ter vocês em momentos especiais e contagem regressiva. 19 horas, tô chegando, mãe. Você tá acreditando que 19 horas tá chegando? Tá chegando, tá chegando. Bora, ó. O frango tá aqui, maravilhoso. Estão comendo. Eu tô comendo aqui atum. Mas tem outro sabor. E aí, meninas? Tá no Now. Oi. Tá no Now. Oi. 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 Ai, é do filme da... Oi, galerinha. Não, não. Ele tá no Now. Amor de diva. Cadê a pizza? Ah, esse povo que canta, eu fico aqui escutando, não sei cantar. Gente. Eu tô comendo. É melhor. Não. É.
legal comer ganhando. O que é você?
foi um dia super divertido. Vocês gostaram do dia, gente? Sim! Sim! E foi isso. Quem gostou, dá um curte, se inscreve no canal, deixa comentários e vai ver o clipe, né? Tem que ver o clipe, não tem? Sim! Viu? O clipe começou bem na hora que eu falei dele, que ele não é bobo nem nada. E é isso, um beijo.